Record News Rural. Oferecimento. Bradesco, de ponta a ponta, é com o Bradesco que o agro conta. Oi, bom dia para você. O Record News Rural está no ar. O beneficiamento de arroz no Rio Grande do Sul diminuiu e as importações brasileiras do grão aumentaram em meio à entressafra, é o que aponta um levantamento do CPEA. Como é tradicional neste período de entressafra, em que a disponibilidade interna fica reduzida, o beneficiamento e saída do grão do Rio Grande do Sul vem caindo. Segundo dados do Instituto Rio Grandense do Arroz, a redução foi de 9,13% de setembro para outubro. Os pesquisadores do CPEA afirmam que as importações cresceram 18,1% no mesmo período, totalizando quase 121 mil toneladas em equivalente casca. O Brasil vai exportar um produto inusitado para a Índia. O país asiático vai comprar derivados de ossos para a produção de gelatina. Desde 2023, outros 5 produtos brasileiros ganharam acesso ao mercado indiano. Açaí em pó, suco de açaí, pescado de cultivo, pescado de captura e abacate. A importação de derivados de ossos pelo país asiático tem como finalidade a produção da gelatina. A Índia é o 14º maior destino dos produtos agropecuários brasileiros, com exportação de 2 bilhões de dólares no período de janeiro a setembro. Açúcar e óleo de soja foram os principais produtos comercializados. A baixa oferta de açúcar cristal tem sustentado os preços no mercado. A alta chega a quase 3%. No balanço da semana passada, a média do indicador CPEA-Esalq do açúcar cristal branco para a cor incunsa de 130 a 180 foi de R$ 166,01 a saca de 50 quilos. Esse valor representa uma alta de 2,68% em relação ao período anterior e renova a máxima nominal da série histórica. A baixa disponibilidade de cristal desde agosto tem sido o principal fator que sustenta os preços. De acordo com pesquisas do CPEA, nos últimos dias, as chuvas fizeram com que as usinas interrompessem a moagem da cana-de-açúcar, o que restringiu ainda mais a oferta para negociações à pronta entrega. E os preços do café arábica também voltaram a subir. As pesquisas demonstram que os preços domésticos do café arábica voltaram a subir no começo de novembro. O indicador CPEA-Esalq do tipo 6, bebida dura para melhor, posto na capital paulista, tem operado perto de R$ 1.600 a saca, preço parecido com o realizado no começo de 2022, quando o desenvolvimento da safra brasileira e a perspectiva de produção menor impulsionavam os valores. Atualmente, os pesquisadores explicam que a alta vem do dólar valorizado frente ao real, dos estoques justos e de incertezas relacionadas ao potencial produtivo da temporada 2025-26. Responsável por escoar o ouro e os diamantes retirados de Minas Gerais, a Estrada Real é a maior rota turística do país e foi responsável pelo desenvolvimento das cidades por onde passa. E para contar um pouco dessa história e dos personagens que fizeram e ainda fazem parte dela, os repórteres Ingrid Alves e Olimpo Pereira embarcaram numa viagem inédita e exclusiva com um comboio de tratores. O grupo saiu de Santana dos Montes com destino a Ouro Preto, refazendo o caminho dos tropeiros e mostrando a beleza e os encantos do interior mineiro. Muita poeira, passagens estreitas, pedras, subidas e descidas acentuadas, um visual de tirar o fôlego, muitas histórias e personagens ao longo do caminho. Para ligar a região produtora de ouro em Minas Gerais ao litoral carioca, foi construída no século XVII a Estrada Real. No começo, o caminho ligava Ouro Preto a Paraty e era por essa rota, feita por tropeiros,
que o ouro era transportado para ser enviado até a coroa. A jornada durava 60 dias no lombo de uma mula. Hoje o trajeto virou rota turística, a maior do Brasil com 1.600 quilômetros e atrai gente do país e do mundo todo. E a gente vai percorrer parte desse caminho durante os próximos 3 dias, saindo agora da cidade mineira de Santana dos Montes e chegando até Ouro Preto, ouvindo histórias, conhecendo gente, mas de um jeito diferente, pela estrada de chão batido e de trator. É, amanheceu um pouco frio aqui, mas o sol vai abrir e provavelmente vai esquentar. A previsão é de muito calor e poeira, mas está tudo dentro do programado, a gente já sabia que ia ser assim. E a gente vai conversar com a Nina agora, que é a única mulher que vai fazer esse percurso de trator, um trator aí, aliás, muito bonito. Nina, como é que está a expectativa, como é que está a sensação? Gente, o coração tá mil, né? A gente está dias aí se preparando, né? Meses se preparando para essa viagem. Que honra estar participando desse time tão, assim, de elite, né? E aí, representando com o trator rosa, para dizer que a mulher tem cada vez mais espaço e competência no agro. A mulher está cada vez mais sendo vista mesmo, né? A gente consegue colocar um holofote nas mulheres que sempre tiveram um papel essencial nisso, né? Então é uma honra mesmo. A meta do primeiro dia é percorrer 66 quilômetros pelo interior de Minas Gerais, refazendo o caminho dos tropeiros. Por aqui, o horizonte se faz de morros, vales, montanhas, lagos, pequenas plantações e criação de animais. Rádios comunicadores mantêm a formação e garantem a segurança do comboio. O trator que apresenta problema é assistido pelos mecânicos e logo segue o caminho. Para esticar as pernas, uma parada rápida em Itaverava, município de pouco mais de 5.600 habitantes. Não é preciso dizer que o comboio chamou a atenção. Pé na estrada de novo, ou melhor, pneu na terra. É hora de seguir viagem até Ouro Branco. Mas antes, no rumo da cidade de Conselheiro Lafaiete, um ponto é parada obrigatória. Às margens da MG 129 fica um sítio histórico, a Estalagem dos Inconfidentes. Essa é a famosa Gameleira de Tiradentes. E para entender a importância histórica desse lugar que a gente conversa agora com a turismóloga, com a Luísa. Luísa, explica para a gente que região é essa. Bom, nós estamos aqui na divisa entre o município de Ouro Branco e Conselheiro Lafaiete. Ao fundo nós temos a Estrada Real, né? E esse local é a estalagem da Varginha, que era uma pousada onde os inconfidentes, um dos lugares, né, onde os inconfidentes se encontravam para fazer as suas reuniões, conforme mesmo consta o diário de Dom Pedro. A coroa portuguesa escolheu esse local para deixar o quarto, uma perna do Tiradentes, que foi colocada naquela gameleira, foi colocada, pendurada nesse local, nessa árvore, dando resposta à sociedade como, olha, se fizerem, esse será o fim. A pouco mais de uma légua dali, voltando para Ouro Branco, a Casa Tiradentes, ou Fazenda Carreiras, era o local onde o quinto era cobrado e os tropeiros faziam carreira. O quinto era uma espécie de imposto, a parte que a coroa portuguesa cobrava do ouro retirado das minas. Carreira era tipo um teste que os tropeiros faziam com as mulas, uma corrida, para saber se o animal aguentava seguir na estrada ou se era hora de parar. O local que servia de pouso para os tropeiros continua lá, assim como a senzala, que chegou a abrigar 30 presos e um buraco fundo na parede por onde o quinto era passado. A região era o centro econômico da época e chegou a ter mais habitantes que Nova York. É o início do Brasil, né? É, começou com essas histórias, com as vivências e depois virou história e a gente agora vive as histórias, né? E muito bom viajar nesses caminhos de Minas aí para entender um pouco também, né? Vivendo, né? No bairro de Olaria, é o seu Rosildo, do sítio Recanto Feliz, quem recebe o comboio para uma rápida e importante parada. Morador antigo da região, foi ele e o filho Denis que traçaram os caminhos que os tratores estão percorrendo. A propriedade, que já serviu ao turismo rural, hoje recebe a família e os amigos.
eu tinha um restaurante, tinha pesque-pague, tinha charrete para passear com as crianças, entendeu? E finais de semana tinha um forró também, que era muito bom, o pessoal gostava muito. Aí depois, chegou um certo tempo, fica cansativo. Aí onde nós paramos, aí agora ficou só para a família. O senhor já tinha visto tanto trator assim reunido, entrando aqui na propriedade? Nunca, primeira vez. É uma emoção muito grande. Aí eu envolvi meu pai, ele envolveu os irmãos dele, envolveu todo mundo, amigos, e a gente conseguiu fazer esse caminho acontecer. Muita dificuldade, mas graças a Deus, deu certo. A Nina segue firme na estrada, chamando a atenção com o trator rosa. Primeiro dia tá quase terminando, e aí, como é que foi esse tempo de estrada? Gente, só emoções boas, viu? Assim, eu já esperava que isso aqui fosse demais, né? Mas, gente, é muito legal! Isso aqui é muito legal mesmo, muita emoção, né? Muita aventura. Gente, eu ficava assim, cada visual e assim, cada perrengue, uau, assim, muita poeira mesmo. Tinha hora que, realmente, a pegada dessa caravana de muita fé é verdade mesmo, que tem que acreditar. Tem hora que é tanta poeira que fala, não, só acredita, só vai. Rumo à pousada, mais poeira, aventuras e um visual deslumbrante. Máquinas estacionadas, hora do descanso, mas não para todo mundo. A equipe de mecânicos entra em ação para deixar tudo pronto para o dia seguinte. Final do primeiro dia e o João está aqui fazendo a manutenção. Tem que fazer um check-up para ver se está tudo em ordem para sair amanhã cedinho? Com certeza. Vamos deixar o trator tudo pronto para o segundo dia dessa viagem. E hoje o balanço do dia. Algumas máquinas pararam, mas rapidinho vocês chegaram e fizeram todo o apoio, consertaram o que precisava e o comboio seguiu. Com certeza, né? A equipe da manutenção aí também está de parabéns. Conseguimos colocar todas as máquinas funcionando. E o dia amanhece em Ouro Branco. E para treinar as habilidades dos motoristas, uma brincadeira aquece os motores. Antes de sair, o jantar já começa a ser preparado. É isso mesmo. Dois pedaços de carne são embalados e colocados perto do escapamento de um dos tratores. Eles vão cozinhar o dia todo enquanto o comboio seguir na estrada. Segundo dia de viagem começando, a gente sai agora de Ouro Branco e vai até Lavras Novas, são cerca de 60 quilômetros. E para sentir como é que é estar dentro do trator, eu vou pegar uma carona com o Fábio. Fábio, tudo pronto? Tudo pronto, vamos lá acelerar. Bora então, até já! O destino agora é o Parque Estadual Serra do Ouro Branco. Na rota, curvas sinuosas, trechos de estrada asfaltada, muito chão batido, poeira, areia e pedras. Grande parte é de subida, afinal, vamos chegar a 1.300 metros de altitude. No horizonte, as montanhas de Minas Gerais. No caminho, personagens que se encontram. A Suelen estava com um grupo praticando trekking na montanha e ficou admirada com a inusitada presença de tratores por ali. Nossa, foi surpreendente! A gente gosta, né, de ver o que está passando, a gente já correu para cá, já estamos comemorando, fazendo essa bagunça. Foi algo totalmente inesperado e é isso aí. A subida compensa, viu? De cima da serra dá para ver as cidades de Ouro Branco e Conselheiro Lafaiete, além da lagoa artificial que foi feita para abastecer a maior empresa brasileira produtora de aço, localizada na região. No mirante, tratoristas e famílias param para descansar e contemplar a vista. A gente já subiu aqui cerca de 1.300 metros, claro que eu já provei o queijinho, estou acompanhada do queijo. E quem trouxe queijo aqui para cima da montanha foi o Wagner. Wagner, chegar e ter essa vista aqui, espetacular, né? Espetacular, uma vista mensurável, um trajeto bem bacana, várias pessoas legais também, então a gente está curtindo bastante esse evento aí. E estando em Minas, queijo não falta. Um queijo, um pão de queijo nunca pode faltar. E é hora de ouvir histórias também e entender por que a Luana seguia o comboio com a filha Eloá, de apenas 4 meses. Ah, a gente sempre foi muito aventureiro. Eu perdi um irmão há 2 anos.
E ele amava, ele era do agro. Então a gente, e ele trouxe esse calor pra gente, como sempre, né? Então é emoção, não dá nem pra contar quanta emoção tá envolvida nesse caminho. Não dá, é gigantesca, não dá pra mensurar. A gente fica imaginando se ele estivesse aqui, como seria, o que, que ele fazia. E eu acredito que ele está aqui com a gente, né? E ele estaria amando, né? E eu acho que foi ele que trouxe a gente para aqui também. Reuniu todo mundo nessa grande aventura. Isso, todo mundo. O pai da Luana é o Vanderlei. Ele conduziu um dos tratores pelos 3 dias. Atrás da máquina dele, um banner levava homenagem ao filho pelos caminhos da Estrada Real. Depois da descida do morro, o comboio chega ao distrito de Itatiaia. E percorrer esses caminhos dá uma fome. Por lá, o almoço campeiro no gramado vem acompanhado da comida mineira reforçada. A paella caipira e o costelão dão a energia que a turma precisa. É hora de esticar as pernas e também tirar uma pestana. Almoço feito, agora é hora de um cafezinho e a gente está aqui também com o João, que é cafeicultor. João, top 1 de produtividade de café no Brasil e você trouxe café para a galera. Com certeza, esse ano foi um recorde de produção que eu tive aí. 6 anos de muita pesquisa para trazer esse resultado esse ano. Então, não podia perder a oportunidade de trazer para o pessoal provar esse café aqui hoje. João conseguiu a marca de top 1 de produtividade, colhendo 135 sacas por hectare, numa área de 10 hectares, na região de Varginha, em Minas Gerais. Mas ele não foi só levar o café para o grupo, não. O João também viajava em um dos tratores. E depois de uma paradinha para abastecer, é hora de seguir viagem. Pelos lugarejos de ruas estreitas, o comboio seguiu enquanto observava e era observado. A próxima parada estava logo ali. Hora de registrar mais uma vista pelo interior das Minas Gerais. Ninguém quer perder essa imagem, seja por terra ou pela água. Mais um cadinho de estrada, de poeira, subidas e descidas. Chegamos a Lavras Novas, um vilarejo repleto de casinhas coloridas, pousadas à beira das montanhas e turismo de aventura. É hora de conferir se a carne que viajou dentro do trator está no ponto. Será que isso vai prestar? Então a gente embala a carne, tempera, embala ela, põe em papel alumínio, coloca no coletor do trator, vai em cima do motor o dia inteiro. E aí o ponto depende do tanto de subida que tem. Se tiver muita subida, ela vai ficar bem passada. Se tiver razoável, fica o ponto. Então hoje ficou especial. A farra está garantida. Agora é hora de descarregar, conferir os equipamentos. Tem surpresa para a comitiva essa noite. Segundo dia de aventura terminando com música boa e daqui a pouco moda de viola boa. E quem vai comandar o show dessa noite é o motorista do trator número 6 do comboio. Ele é agrônomo, ele é violeiro, ele também é ator e cantor. A gente está aqui com o Guito. Guito, como é que está sendo participar dessa experiência? Maravilhoso, maravilhoso. Eu gosto muito assim, de aleatoriedade, né? Fazer um negócio diferente. Eu que já fiz esse trecho aqui a cavalo, né? Já fiz a Estrada Real praticamente toda a cavalo. Agora de trator é a primeira vez. É só lugares maravilhosos. Hoje aqui em Lavras Novas. Tá incrível. E pro show, o que é que você preparou? Ah, não. Aí a violinha caipira nossa aqui no ambiente desse, Minas Gerais, né? Jogar em casa, né? As músicas que eu componho realmente é para ambientes como esse, é para as montanhas. É pro interior, né? A música eu vejo como um catalisador, né? Então eu gosto muito de usar ela também para fazer as pessoas se reconectar com a natureza, com a vida simples, com as coisas simples que a gente precisa, né? Para ser rico, vamos dizer assim, né? Hoje tá fenomenal, segundo dia, todo mundo cansadinho, vai poder deitar ali na rede, curtir uma musiquinha serena para recompor as energias. E eu sou de Lavras, né? Que é a Lavras Velha agora, né? Já que eu tô em Lavras Novas, a minha deve ser a velha, né? Bom, então não vou te atrasar mais, porque a galera ali já tá fazendo um forrinho na barriga, já tá comendo um churrasco gostoso e aí esperando pelo seu show. Mais sucesso pra você, obrigado. Estamos juntos, gostei muito. Beijão pra todos vocês aí da Record News. Assisto muito, principalmente a parte do agro aí. Eu como agrônomo, né? A gente acompanha. Obrigadão. Um abração pra todos vocês.
As condições do tempo sempre impactaram a produção no campo, mas as mudanças climáticas têm deixado o produtor cada vez mais em alerta. Neste ano, o Brasil teve enchentes, queimadas e secas históricas, e 2024 deve ser o ano mais quente já registrado. Para entender o que esperar daqui para frente, eu converso agora com Gilberto Cunha, que é agrometeorologista e pesquisador da Embrapa Trigo. Ele fica em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Bom dia, Gilberto. Seja muito bem-vindo ao Record News Rural. Bom dia, nós que agradecemos aí por participar do Record News Rural. Gilberto, vamos começar falando então da soja, né? A semeadura acontece neste momento. O clima deve ajudar? Olha, pelo menos até o momento, o clima tem favorecido. A soja ela é cultivada no Brasil desde o Rio Grande do Sul até a Amazônia, né? Até o hemisfério norte, no Amapá. Então, a soja, neste momento, ela se encontra em fase de semeadura, mais adiantada no Paraná, no centro do Brasil. E aqui no Rio Grande do Sul, ela está mais ou menos a metade da área semeada já, mas ainda está numa época adequada. A soja no Rio Grande do Sul ela é semeada de outubro até o começo do mês de janeiro. No centro do país, a época preferida é o mês de outubro, início de novembro. Então, a preocupação que havia era com o atraso das chuvas no centro-oeste, que poderia prejudicar. Mas, felizmente, as chuvas retornaram, a estiagem deu uma trégua e os produtores estão podendo aí colocar as máquinas no campo e semear a lavoura de soja, que, inquestionavelmente, é a cultura mais importante do Brasil, em termos econômicos. Exatamente, e até justamente por causa do clima, em algumas regiões houve até algum atraso, né? Exato, esse atraso é recuperável. A grande preocupação com o atraso da semeadura da soja nos estados do centro-oeste e mesmo da região sudeste e até da região norte, é que quando atrasa a semeadura da soja, isso pode comprometer a chamada segunda safra do milho, que é plantada lá em fevereiro. A soja ainda pode ter um bom desempenho, mas com isso, atrasando a semeadura da soja, isso pode ter impacto no momento da implantação das lavouras de milho segunda safra, que também é uma cultura muito importante no Brasil e principalmente na região tropical. E com isso, predispondo o milho na segunda safra, quando atrasa a semeadura, há um risco maior de coincidir a sua fase crítica com a estação seca do centro do Brasil e causar prejuízo. Então, realmente procede a preocupação dos produtores quando se atrasa muito a semeadura da soja no centro-oeste e na região sudeste em função da possibilidade de impactar negativamente o milho que vem na sequência. Então, para aprofundar um pouquinho mais, por que a volta da chuva preocupa no centro e no norte, né, do Brasil? Particularmente por isso, pode influir no desenvolvimento inicial da soja, no seu potencial de rendimento, mas, acima de tudo, o atraso na semeadura da soja implica uma colheita um pouco mais avançada em 2025, e isso atrapalha o início da semeadura do milho de segunda safra, que o ideal é que seja plantado em fevereiro. Quando se adianta muito no mês de fevereiro, se entra no mês de março adentro, plantando milho aí no centro do Brasil, os riscos para essa cultura aumentam. Aumentam porque essa é uma região que, reconhecidamente, ela tem uma estação seca definida, né? A partir de abril, maio, as chuvas diminuem ou cessam totalmente e só vão retornar lá no final do mês de setembro e mês de outubro. Então, a torcida é sempre que as chuvas nessa região voltem no final de setembro ou, no máximo, no começo de outubro, para se poder plantar a soja na época mais adequada, na época que possibilite a exteriorização do seu potencial de rendimento e não venha comprometer aí o milho de segunda safra.
Gilberto, para todo mundo entender, né, a semeadura, que é aquele momento que coloca as sementes no campo, é uma decisão estratégica, é um momento muito importante, né? Agora, qual que é a hora ideal? Bom, a semeadura é um momento, eu diria, fundamental. Parece uma prática simples, a teoria até é simples, é sincronizar as exigências da cultura com as disponibilidades dos recursos do ambiente, mas isso nem sempre é possível, né? A semeadura, a partir de que a cultura está posta no campo, se condiciona o futuro, aquilo que vem pela frente em termos de condições de clima e de tempo, e consequentemente já se condiciona o desenvolvimento e o potencial de rendimento de qualquer cultura. A melhor indicação do momento de semeadura, seja da soja, do milho, do milheto, do trigo, da cevada, de qualquer cultura de grãos no Brasil, são as indicações, o calendário de semeadura que é preconizado pelo zoneamento agrícola de risco climático. Então, não existe nenhuma prática melhor embasada, melhor fundamentada para definir o momento da semeadura, conforme a cultura, conforme o seu ciclo de desenvolvimento, conforme o tipo de solo e clima de determinada região, do que o calendário de semeadura, que é preconizado pelos ARC. Exatamente. Olha, a Embrapa, inclusive, que é a nossa empresa brasileira de pesquisa agropecuária, coordena o zonamento agrícola de risco climático, popularmente chamado como ZAC, que você mencionou agora, né? O que é o ZAC? Como que ele pode ajudar ainda mais os produtores rurais brasileiros para lidarem aí com o clima? Bom, o ZAC ele entrou em cena na vida da agricultura brasileira em 1996 com a cultura do livro. Então, é um instrumento técnico de gestão de riscos climáticos que fundamenta as políticas de crédito e seguridade rural no Brasil. Então, desde 1996, a cada ano vem sendo aprimorado, ele é uma ferramenta poderosa, não só para subsidiar as políticas públicas, mas para tomadas de decisão do que plantar e quando plantar em cada tipo de solo, em cada município brasileiro que tem aptidão para determinada cultura. Ele se fundamenta em análise de riscos e é uma das partes fundamentais da chamada gestão integrada de riscos climáticos na agricultura brasileira. O ZARC evita, possibilita que se escape, que se evite riscos maiores, mas, ao mesmo tempo, ele também orienta as práticas necessárias para minimização de adversidades e também é quem possibilita, quem permite a transferência de risco, porque os instrumentos públicos de crédito e seguridade rural estão atrelados às indicações ARC. Então, o escape do risco, a gestão dos riscos e as práticas de manejo e a transferência de riscos, ela é fundamental que seja embasada nas indicações dos ARC. Bom, Gilberto, fala-se muito, né, do El Niño, do La Niña, como esses fenômenos realmente impactam o nosso agro e o que a gente pode esperar por esses meses, hein, daqui para frente. Bom, El Niño e La Niña são responsáveis por anomalias climáticas extremas. No sul do Brasil, o El Niño tende a causar chuvas acima do padrão normal do clima e no centro do Brasil e norte do Brasil reduzir chuvas. Então, são fenômenos de grande escala que alteram, que modificam o padrão de circulação geral da atmosfera e realmente impactam a agricultura por causar fenômenos de grande escala, de excessos de chuva ou de estiagens. O evento El Niño ele tem esse sinal oposto, sul mais chuvas, parte do sudeste também, e centro-oeste e norte redução e irregularidade nas chuvas. E o La Niña essa situação se inverte, então por isso que El Niño sempre costuma, ou na maioria das vezes, costuma trazer benefício para a agricultura de verão no sul do Brasil e grandes preocupações, aí, como foi em 2022 e 2023, aí, na região central do Brasil, aí, pela irregularidade, pelas estiagens, pelos excessos de temperatura. E o La Niña é o inverso, né? Então, esses dois fenômenos, o mercado, os produtores rurais, os assistentes técnicos, é fundamental que estejam atentos às previsões desses fenômenos e os impactos que eles podem causar na sua região para tomarem
estratégias de manejo de cultura, diluindo os riscos associados com diversificação de cultivares, com alternância de momentos de semeadura. Tudo isso possibilita minimizar o impacto desses fenômenos, principalmente quando associado com estiagens ou secas que impactam a nossa agricultura. Exatamente. Gilberto, muito importante essa nossa análise. Muito obrigada, viu? Um abraço para todo mundo da Embrapa e seja sempre bem-vindo ao Record News Rural. Um bom dia para você. Bom dia. Nós que agradecemos e ficamos à disposição. Obrigada mais uma vez. E o Record News Rural de hoje vai ficando por aqui. Obrigada pela sua audiência. A gente se vê no próximo programa. Até lá. Record News Rural. Oferecimento. Bradesco. De ponta a ponta é com o Bradesco que o agro conta.